Olha a mancada que o Tony fez agora de jejum de manhã. Com a máquina que é de pilha. Levanta aqui, Tony, pra ver. Olha aí, agora mostra aí a barba. Aí, liga aí o negócio. Tem um Acabou a motorzinho. bateria. Acabou a bateria. Agora vai ter que comprar a bateria e vai ter que sair com essa barba falhada aí pra comprar a bateria pra fazer a barba com a máscara. Com a barba. Meu Tem que Deus do contar o cabine céu. aqui. Meu Deus. É, pai. Aí, gente. Sempre uma. Bom dia, meus amor. O Tonho resolveu, depois desse furo que ele deu lá em casa com a máquina, resolveu cortar o cabelo. Ele tem que ficar sem a máscara porque ele vai raspar a barba. Vou gravar vocês, o Tonho fazendo a faxina no rosto. Ainda bem que o Tonho resolveu, né? Ainda bem que ele deu aquele furo lá que cortou a barba pelo um pedaço da barba. Agora ele foi obrigado aí, gente. Tá, o Tom ainda no relevo. Vocês cansaram de falar para ele tirar essa barba, para ele arrumar essa barba. Finalmente ele resolveu vir aqui dar um jeito, ó. Forçado, porque ele cortou um pedaço lá e ia ficar com aquela máscara falhada, com aquela barba falhada. Aí agora ele teve que vir. Não teve jeito. Tô vendo um negócio bonitinho aqui na barbearia. Uma mini bateria feita com arame, gente. Olha que lindo. O Tonho tá aqui no âncora, perto de casa. Na barbearia Luca do Corte. Lucas do Corte, barbearia. É perto aqui de casa, tá, gente? Pertinho, que tem que rolar só por aqui mesmo. E é por aqui mesmo que o Tonho vende as coisas dele. Então aí já veio, já aproveitou e veio fazer a barba. Vai dizer, né, meus amor? Daqui a pouco eu vou mostrar para vocês o resultado da barba. Hoje eu vou mostrar várias coisas para vocês durante o dia. Tonho, você tá outra pessoa, Tonho. Olha, meus amor, Mano, como o eu vou Tonho buscar tá. também, pode? O Tonho, nossa, mãe. Ficou ótimo, Tonho. Obrigada, meu filho. Até a próxima. Aí, ah, o Tonho tá todo bobo. Vamos embora então, partir pra outra, meus amor. Amor, ei, gostaram da minha barba? Tive que fazer as pazes com o barbeiro, né? Aí, meus amor, agora ficou bonito, viu? Beijo, meus amor.